oráculo, além da Lemúria, um oráculo totalmente espiritual. Qual a mensagem, informação, alerta, conselho que a espiritualidade quer nos passar no dia de hoje? De forma clara e objetiva, a espiritualidade fale e mostre. Vamos lá? Aqui nós temos o número 51 falando: escute o som do universo. Hora de silenciar o barulho da sua mente, hora de se conectar com a sua espiritualidade para ouvir o som do universo. O universo está trazendo mensagens, informações. Preste atenção nas sincronicidades. Escute o som do universo. Gratidão, gratidão e gratidão.